Olá, gente! Para quem não me conhece, meu nome é Marcel Costa, eu sou brasileiro e estou morando no Chile há mais ou menos umas 2 semanas. E hoje eu vim falar um pouco de como é estar em um país que você não domina o idioma. E assim, se você está pensando em fazer uma viagem para América do Sul ou para algum lugar que tem a língua espanhola como predominante, por exemplo, a Espanha e outros lugares que eu desconheço agora, cara, se joga. Vem, vem com total confiança, não é tão difícil. As pessoas, elas te compreendem bem, o famoso portunhol. E, cara, só vai. Não tive dificuldade nenhuma com nenhuma palavra aqui. Algumas se parecem com o português, mas tem outro significado. Eu praticamente estou aqui há 15 dias, eu acho. E já aprendi bastante do espanhol. Tipo, em 15 dias, 2 semanas, eu não vou falar que eu estou falando fluente, mas eu estou falando muito bem aqui o espanhol. Consigo me virar onde eu vou, eu consigo falar com qualquer pessoa. Claro que muitas palavras minhas ainda são palavras em português. E desculpa aí pelo barulho, eu vou passando, tem uns homens trabalhando ali. E nossa, caiu um negócio aqui em cima de mim, uma planta. E assim, é sensacional aqui, como o povo te ajuda a aprender e a falar a língua deles. A gente está passando num bairro bem famoso, aqui é uma feirinha cultural que tem, só que hoje não tá tendo. Aqui sempre ficam umas pessoas vendendo algumas coisas, umas artes. Ó, olha que legal. E ali é o centro cultural, ó. Que é muito bonito também. Ali vende umas coisinhas que eu vou tentar filmar pra vocês. E voltando ao espanhol. Cara, espanhol é muito fácil de aprender. Todo mundo fala que é mais difícil. Inglês é mais, pelo menos pra mim, é muito mais fácil aprender espanhol do que inglês. Olha. Olha que legal esse lugar. Vende muitas coisas bacanas. Quadros, livros, LP, pra quem gosta de fotografia, ó. Muitas máquinas antigas. Muita arte vendendo aqui. E assim, é sensacional. Esse lugar que eu tô aqui é muito legal. Aqui é uma estação de metrô, Universidade Católica, que fica aqui perto desse centrinho cultural. E pra você que quer viajar e tá com medo porque não fala espanhol, cara, você vai ficar 1 semana, 2 semanas, não tem problema. Dá pra se virar tranquilo. Com o portunhol, fácil. Mesmo se você não tem o portunhol, você se vira. E pra quem tá pensando em morar em outro país, é muito mais fácil de aprender, cara. Em 2 semanas, como eu disse, eu não tô falando fluente, mas creio que eu já devo estar com uns 40, 50% e eu consigo me virar em tudo quanto é lugar. Então, é isso aí. É só você tomar atitude, tomar coragem. Olha que legal, que bacana. Tá aberto o sinal pra eles, mas tá aberto pra gente também. Eles esperam a gente passar, o carro espera a gente passar, atravessar pra eles passarem depois. Isso é uma outra cultura, sabe? No Brasil, nunca que esse carro ia parar pra gente passar. Pelo menos em São Paulo, onde eu morava, nunca que isso ia acontecer. O carro ia passar e se tivesse passando gente, ele atropelava e a gente que ia estar errado. O pedestre que ia estar errado. Mas é isso aí, gente. Se você está buscando mais informação sobre o Chile, se você está buscando mais informação sobre como é viajar sozinho, eu vou estar postando outros vídeos mais em breve. Agora eu tô começando o canal, então vou tentar postar um vídeo por dia, pelo menos um a cada 2, 3 dias.
porque tá uma correria aqui também, tô trabalhando. E vou sempre dar dicas, sempre falar alguma coisa. E esse vídeo é mais para inspirar você que não fala espanhol e quer viajar para um lugar que fala espanhol. E se você tiver inglês também, fluente, aqui funciona muito bem. Todo mundo, a maioria das pessoas falam inglês aqui. Se você vai para hotel, todo mundo fala espanhol e inglês, o português vem depois. Pode vir sem medo também. E é isso aí. Gostou? Dá um like. Não é inscrito no canal, se inscreve, porque para quem está começando isso ajuda muito, ajuda muito. Olha que legal. Aqui eles vendem uns livros usados também, umas artes, frutas. Sempre tem pessoas assim vendendo na rua. Então, gostou? Se inscreve, dá um like, comenta, dá uma sugestão de vídeo. Marcel, faz alguma coisa diferente, vai em tal lugar. Pode dar sugestão que vai ser muito bem-vinda. É isso aí. Muito obrigado, gente, pelo vídeo de hoje. E é nóis.